We can go to the first, to the last talk of our first section, which is Luis Zurecki, Homolinismo e o problema dos enunciados condicionais contrafactuais. Então, agora eu vou falar em português, então, nem em inglês, nem em português, são os meus idiomas nativos, but, so I'm going to switch to Portuguese, and, because the talk is in Portuguese. So, Padre Luiz é o nosso estudante do doutorado, por favor, com... Pode começar. Muito obrigado. Eu é que agradeço, professor Nicola, pelo convite e, como disseste, para dinamizar também o nosso evento, eu vou expor o meu tema em português e também pensando justamente no fato de que o áudio está gravado e pode ser consultado e que também, muito provavelmente, nós teremos os textos aí nos anais, né, do colóquio. Então, eu optei por tentar falar, expor o mais espontaneamente possível o tema com vocês, para vocês. E assim a gente faz uma interação apropriada, vamos dizer assim, para o pouco tempo que tem também para propor o tema. O tema, molinismo e o problema dos enunciados condicionais contrafactuais. Uma introdução primeiro mais geral é que o surgimento do molinismo está vinculado a uma série de disputa teológica denominada De Auxiliis, que constituiu no cristianismo ocidental católico dos séculos XVI e XVII provavelmente a mais relevante discussão sobre o auxílio da graça e o status do livre-arbítrio humano sob o influxo da ou dessa graça. Na controvérsia de Auxiliis, que foi de 1582 até 1607, se enfrentaram os mais eminentes teólogos espanhóis das ordens religiosas de dominicanos e jesuítas. A questão fundamental aqui girava em torno da conciliação ou não da onipotência e onisciência de Deus com o livre-arbítrio humano. Seria a pergunta: que tipo de colaboração ou cooperação efetiva tem ou teria o ser humano na e para a própria salvação? Alguns anos antes, no Concílio de Trento, 1545, se havia sublinhado essa cooperação efetiva do ser humano dotado de livre-arbítrio contra a ideia de justiça puramente imputada dos reformadores. Então, o ser humano coopera com a graça. Mas a questão agora era como? Para começar, a compreensão de graça, que na modernidade remonta a Santo Agostinho e a Santo Tomás de Aquino, essa compreensão de graça já é em si mesmo um problema. Com relação aos efeitos da graça, distinguia-se a graça que produz plenamente o efeito, que era chamada de graça eficiente, e a graça que não o produz plenamente, embora habilite ou capacite para tal, e era chamada graça suficiente. Os dominicanos, representados pelo teólogo Domingo Báñez, afirmavam que a graça tem eficiência em si mesmo. Significa o seguinte: não é o ser humano que corresponde à graça e a torna eficiente, mas ela é essencialmente eficaz e move necessariamente a vontade do homem no sentido de ser ela a causa do consentimento humano. Então, esse move necessariamente a vontade do homem era entendido como pré-determinante da vontade e num sentido causal físico. Na expressão de Báñez, ele falava em premotio ou predeterminatio física. E, desse modo, o livre-arbítrio ficava esvaziado de sentido, do mesmo modo que ficava sem sentido a graça suficiente, porque não era suficiente para tornar-se eficiente. Então, a propósito do livre-arbítrio, escreveu Santo Tomás o seguinte: o homem tem livre-arbítrio. Do contrário, seriam inúteis os conselhos, as exortações, os preceitos, as proibições, os prêmios e as penas. Suma Teológica, volume 1, eu vou citar todos aí do volume da primeira suma, essa é a questão 83 do artigo 1. No entanto, poder-se ia perguntar a Santo Tomás que utilidade tudo isso, em última instância, poderia ter para o homem predestinado por Deus.
Quer dizer, ao responder à questão se a predestinação é revelada aos homens, Santo Tomás escreveu: embora por especial privilégio, a certos, a alguns, né, lhe seja revelada a predestinação, contudo, não convém que o seja a todos. Por quê? Os que não são predestinados desesperariam e a certeza dos predestinados geraria negligência. Questão 23, artigo 4. A expressão aqui, os que não são predestinados, soa um tanto estranho, já que a predestinação divina, quer para a salvação, quer para a damnação, abarca todos, sem exceção. Entende-se que os não predestinados não são destinatários da tal da graça eficiente, e que não será a graça suficiente a eles concedida que fará Deus mudar de ideia quanto ao destino último a que foram predestinados. O molinismo recebe este nome por referência ao jesuíta espanhol Luiz de Molina. A obra principal de Molina e a referência do molinismo é conhecida simplesmente por Concórdia. O título inteiro é composto, diz assim: Concórdia do livre-arbítrio com os dons da graça e com a presciência, providência, predestinação e reprovação divina. Vamos nos concentrar só na relação do livre-arbítrio com a presciência ou a onisciência divina. Voltamos então agora a ver a tradição sobre a ciência divina, o que é que se dizia. Desde a sistematização de Santo Tomás, se reconhecia em Deus duas ciências distintas. A ciência chamada da simples inteligência e a ciência da visão. Para resumir, eu cito Santo Tomás, questão 14, artigo 9. Ele diz: Deus conhece todas as coisas de qualquer modo que existam, sejam elas em ato, sejam elas em potência por relação a Deus mesmo ou à criatura. Há outras coisas, porém, que estão no poder de Deus ou da criatura e que, contudo, não existem, não existirão e nem existiram. E em relação a essas, não se diz que Deus tenha ciência de visão dos existentes, mas a da simples inteligência. Fim da citação. Em outro lugar, escreve Tomás o seguinte: o que não existe em ato, mas existe em potência, tem nessa mesma medida a verdade, porque é verdadeiro que existe em potência, e desse modo é conhecido por Deus. Fim da citação. Questão 14, artigo 9. Ainda uma outra menção rápida, na questão 14 ainda, ele diz: se alguns seres hão de existir, Deus tem deles presciência. Contudo, não são os seres futuros a causa de Deus conhecê-los. Com efeito, né? Se por causa do conhecimento divino o que há de existir estiver tão fixado quanto o que existiu, seguir-se-ia que o que não mais se pode mudar, o passado, não mais se poderá mudar o futuro. Então, agora, considerando essas duas ciências, é que o molinismo sugere uma terceira ciência, ou melhor, uma ciência do meio, a chamada ciência média. O que é a ciência média? A ciência média dos molinistas sustentava que Deus não só conhece tudo que está em seu poder ou no poder da criatura, o que possa ser, o que possa vir a ser, e tudo também o que entra no campo do existente em qualquer tempo, em qualquer lugar, mas conhece também tudo o que poderia ser, que poderia ter sido e que poderia vir um dia a ser. Então, porque Deus não extrai o seu saber das coisas dos existentes, segue-se que as coisas não acontecem necessariamente deste e tão somente deste modo, porque Deus já assim deste e tão somente deste modo as conhece. Mas sim porque Deus conhece tudo o que poderia acontecer, o que é muito mais do que o que tão somente acontece concretamente. Então, a explicação de Molina, e eu estou falando agora com Molina, é bastante simples. Ele diz: as coisas que acontecem por nossa livre decisão ou que dela dependem, não acontecem por causa da presciência ou onisciência divina no sentido pré-determinístico de que necessariamente terão que acontecer tal e qual deste modo, tão somente desse modo. Mas acontecem porque a presciência divina não se restringe ao que de fato veio acontecer em determinadas circunstâncias, tempos e lugares, por causa de uma decisão nossa.
Então, que um ser dotado de livre-arbítrio, ao se encontrar numa determinada ordem de coisas e circunstâncias, se incline para um lado ou para outro, isso não deriva de um saber divino pré-determinado ou pré-determinante, excludente de toda outra possibilidade, mas comporta o saber de tudo o que é possível livremente escolher, com todas as consequências da escolha ou das escolhas naquele contexto situacional. Pois bem, daí se segue que, por meio desse saber, Deus sabe o que a criatura livre poderia escolher, e isso sem que anule a real possibilidade de livre escolha e as suas consequências, ou seja, sem que transforme a liberdade humana de escolha numa falsa liberdade, ou, como diz Molina, sem que colocasse o ser humano no nível dos animais. Então, naturalmente, a fundamentação teológica, né, da ciência média divina, deveria ser buscada nas escrituras e também ser reconhecida como pertencente à fé, não menos do que a própria presciência. Eu vou simplesmente citar um texto de Molina, por sua clareza, para nós falarmos então dos condicionais contrafactuais. O texto bíblico se refere ao primeiro livro de Samuel, capítulo 23, dos versículos 6 a 13. Vou ler devagar, vocês me acompanham. Diz assim: Abiatar, filho de Abimeleque, ao fugir para junto de Davi, em Seila, tinha trazido consigo o efode, ou de uma espécie de veste sacerdotal do sumo sacerdote. Contaram a Saul que Davi havia ido a Seila. E Saul disse: Deus o trouxe às minhas mãos, pois fechou-se a si mesmo ao entrar numa cidade com portas e ferrolhos. Quando Saul chamou todo o povo ao combate a fim de descer a Seila e cercar Davi e os seus homens. Quando Davi ficou sabendo que Saul estava tramando contra ele, disse ao sacerdote Abiatar: Traze o efode. E Davi disse: Senhor Deus de Israel, teu servo ouviu dizer que Saul está prestes a vir a Seila a fim de destruir a cidade por minha causa. Será que os habitantes de Seila vão entregar-me nas mãos dele? Será que Saul vai descer, como teu servo ouviu dizer? Senhor Deus de Israel, faz o teu servo saber. E o Senhor disse: Descerá. Então disse Davi: E os habitantes de Seila me entregarão? Oi. E os habitantes me entregarão a mim e aos que estão comigo nas mãos de Saul? E o Senhor disse: Entregarão. Então Davi levantou-se e partiu de Seila com seus homens, cerca de 600, e andaram errantes. E Saul, informado de que Davi escapara de Seila, desistiu de seu plano. Fim da citação bíblica. Então vejam, as respostas recebidas por Davi da parte de Deus parecem deterministas. Saul descerá? Descerá. Os habitantes da cidade me entregarão? Me entregarão. Mas vejam, o conteúdo do texto bíblico pode ser expresso por sentenças condicionais contrafactuais. Se Davi com seus homens permanecessem em Seila, Saul sitiaria por livre vontade a cidade. Se Davi com seus homens permanecessem em Seila e Saul sitiasse a cidade, os habitantes de Seila, por livre vontade, entregariam Davi a Saul. Dado que todos os atores eram livres para fazer uma coisa diferente, nós devemos dizer: se Davi com seus homens permanecesse em Seila, Saul provavelmente sitiaria a cidade por livre vontade. Se Davi com seus homens permanecesse em Seila e Saul sitiasse a cidade, os habitantes de Seila provavelmente entregariam Davi a Saul por livre vontade. Aqui o provavelmente recebe um destaque ainda maior, porque isso não aconteceu. Davi não permaneceu na cidade, Saul não sitiou a cidade, os habitantes da cidade não entregaram Davi a Saul. Se tivesse ocorrido algo diversamente do que ocorreu, provavelmente teria acontecido o quê? O que fora predito por Deus a Davi. E isso pela simples razão de que Deus, e só Deus, conhece os futuros condicionais contrafactuais por ciência média. Pois bem, o problema, os enunciados condicionais contrafactuais. Nos condicionais contrafactuais, a gente percebe que existe um princípio de possibilidade alternativa,
mas não um princípio necessário capaz de garantir a verdade dos enunciados contrafactuais, da liberdade condicional. Ou seja, nós inferimos a liberdade dos atores, mas nós não temos como demonstrar a verdade do contrafacto, do que não aconteceu. O que é que nós sabemos? É que tais possibilidades se dão em situações e em contextos determinados. E, por isso, elas não são muitas. Vejam, no caso do texto bíblico acima, está no poder de Davi decidir se permanece na cidade ou se sai da cidade. E não há muito mais o que escolher. Então, isso nos leva a ter que admitir aí um certo pré-determinismo divino por causa das possibilidades serem finitas para nós. A principal característica das proposições condicionais contrafactuais é a de serem condicionais cujos antecedentes e consequentes expressam enunciados contrários aos fatos, por isso esse nome, e reúnem premissas hipotéticas e sondam, por assim dizer, as relações causais envolvidas, na inferência do consequente. E por isso os apresentam um grau hipotético especulativamente maior do que os condicionais indicativos, mas de certeza muito menor. Permanecendo o contrafacto sem constatação de verdade, permanece também uma interrogação acerca da necessidade ou não de um conhecimento divino por ciência médica. Enunciados contrafactuais, condicionais contrafactuais, sondam possibilidades, vejam, que como possibilidades antecediam uma decisão relativamente livre a tais possibilidades de escolha. Vejam, se por um lado o que poderia ter sido escolhido não muda o que de fato foi escolhido, o que poderia ter sido feito não muda o que de fato se fez, por outro lado, evita-se tirar daí uma conclusão do tipo fatalista, que, excluindo as possibilidades, exclui o livre-arbítrio e, com ele, exclui a responsabilidade do ser humano pelos seus próprios atos. Mas considerações finais. O tema dos enunciados condicionais contrafactuais são fundamentais para se entender o molinismo e a ciência médica e têm chamado a atenção de filósofos e teólogos analíticos. A florescente teologia analítica, como eu a encontrei, por exemplo, em Innsbruck, uns anos atrás, essa teologia analítica lança a mão do instrumental teórico da filosofia analítica. Então, ela investiga a inteligibilidade semântica dos enunciados teológicos e também os contrafactuais. Em primeiro lugar, eu devo dizer que a inteligibilidade de um enunciado contrafactual exige o princípio do contexto. Ou seja, somente no contexto de uma sentença as palavras significam algo, disse Frege. Mas dito ainda em sentido mais forte, somente no contexto de uma sentença, essa sentença significa algo. Então, em se tratando de Deus, como hoje fala o cristianismo, e do mundo onde o homem se encontra e age, esse contexto que possibilita inteligibilidade, significado, respectivamente determinação semântica do enunciado, não pode ser menos do que o todo da realidade. Afinal, Deus não pode ser um X dentro da realidade, um ente, um existente, nem um X fora da realidade, um outro puramente indeterminado, e nem um confundido, sem mais, com o todo da realidade. Nem o monismo, nem o dualismo. O primeiro levaria a um tipo de panteísmo, e o segundo não superaria a crítica da ontoteologia que fez Heidegger, ou as antropomorfizações de Deus, como nos denunciava Feuerbach. Com efeito, como determinar o valor semântico de uma sentença do tipo Deus conhece os futuros contingentes, se o que queremos com ela afirmar está supondo que já sabemos quem é Deus? Se a teologia parte de uma revelação de Deus no mundo e à luz dela elabora o seu discurso, então não deveria deixar essa revelação de lado no momento de refletir sobre os atributos divinos. Praticamente toda a disputa do De Auxilis se passa ao largo da cristologia ou ao largo, ao longe do evangelho puro e simples da pessoa de Jesus de Nazaré, o Cristo. E a filosofia, por sua vez, para dar uma resposta adequada ao tema, ao problema de Deus, deveria primeiro elaborar uma teoria do todo da realidade, uma teoria do ser como tal e como um todo, até atingir um ponto em que a pergunta por Deus, os seus atributos, poderia então ser colocada de modo adequado
e também outros temas relacionados, tais como criação, transcendência, graça, revelação, trindade, etc., pudessem ser refletidos filosoficamente. Para concluir isso, menciono somente que uma tentativa recente de elaboração de uma teoria do ser como tal, como um todo, no interior de um quadro referencial teórico rigorosamente desenvolvido, com vistas a uma filosofia sistemática, foi apresentado pelo brasileiro naturalizado alemão, professor emérito lá da Universidade de Munique, Lorenz Kuntel, especialmente em duas de suas obras, Struktur und Design, de 2006, Design und Gott, 2010. Ambas as obras estão traduzidas aí pela editora da Unicídio. Uma exposição dessas obras volumosas e a rica discussão com vários filósofos e teólogos foge ao modesto propósito dessa comunicação, a saber, provocar nossa reflexão filosófica e teológica num contexto em que o pluralismo religioso é um fato incontestável e em que não se pode ou não se deveria ignorar a virada linguística na filosofia e a consequente pergunta pela inteligibilidade, coerência, universalidade da teoria filosófica que se emprega na filosofia da religião, por exemplo, ao abordar o fenômeno religioso. Sem ignorar a religião cristã e a sua teologia, por um lado, mas sem reduzir-se a uma filosofia cristã da religião, por outro lado. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, Padre Luiz. Então, já tem perguntas, maravilha. Então, a primeira pergunta, João de Cote Júnior. Bom dia a todos e todas. Eu agradeço pela oportunidade de poder dialogar com vocês. Para mim é um prazer. O professor Luiz fez uma exposição extremamente interessante, que ajuda a pensar e repensar algumas questões relacionadas às relações entre filosofia e teologia a partir de um autor extremamente importante, que é o jesuíta Luiz Molina. Ao mesmo tempo que ele faz uma reflexão também bíblico-teológica em relação à imagem que ele traz, e isso me suscitou algumas questões que eu vou tentar expressar, né, já que a linguagem tem seus encontros e desencontros. Eu não sou teólogo católico, mas eu tenho um grande apreço pela teologia católica. Eu sou teólogo luterano e também participo como doutorando em filosofia na Unicinos, e eu vou falar desse lugar de estudante de filosofia e teólogo luterano. Esse é o meu lugar, essa é a minha postura, né, contextual e linguística, e, sobretudo, histórica. O professor Luiz, eu ouvi bem a tua fala, e se eu entendi bem a tua pesquisa, a tua exposição, me parece que alguns elementos carregados de uma filosofia atrelada à virada linguística se expressam no diálogo com a teologia. Mas a primeira questão que eu coloco, eu gostaria de te ouvir mais, né? Como fazer uma teologia filosófica destituída de conteúdos históricos, né? Por exemplo, o teu elemento de imagem, né, nessa teologia do AT, não sei se você contempla isso, mas parece totalmente destituído de uma metodologia histórico-crítica de leitura da Bíblia, né? Então, eu acho bem estranho isso, na verdade. O segundo aspecto é quando você fala da teologia da Reforma, você engloba toda a teologia da Reforma. Esse é outro aspecto problemático também. Não existe uma teologia da Reforma, como você bem sabe, né? Tem
várias teologias da Reforma. Eu não sei de que teologia da Reforma você está falando, entendeu? Eu gostaria de te ouvir também num segundo momento sobre isso. Um terceiro aspecto de questionamento, como é que ficam as contingências quando nós falamos da história da salvação e de uma filosofia da história? Claro, nós estamos falando de filosofia da religião, mas uma coisa está imbricada na outra. Se nós pensamos prolepticamente em relação às condições de crenças contemporâneas, que você citou de uma forma geral, na linha do pluralismo religioso. Entretanto, eu não vejo e não entendo que uma mera formalização linguística de sentenças possa resolver essas contingências. Mas, por fim, eu ainda aponto uma questão central na tua fala que me provocou bastante, que é a noção de liberdade da vontade, né? A liberdade de decidir. Esse aspecto na teologia ou nas teologias da Reforma são centrais, e eu não sei, por exemplo, quando eu penso no Molina, que escreve o Tratado da Justiça, por exemplo, naquelas questões e parágrafos sobre a escravidão, como é que você trataria desse tema a partir do modo e dessa gramática que você está adotando para fazer a leitura do Molina? Bom, eu lhe agradeço, professor Luiz, e espero não ter sido confuso, mas a sua fala me provocaram essas reflexões e questionamentos internos nessa relação entre filosofia e teologia que eu acho absolutamente relevante na contemporaneidade. Obrigado, professor Luiz. Eu agradeço as ponderações. Se tivesse mais 2 horas, eu responderia todas elas, mas eu tenho minutos aqui só para fazer algumas observações, primeiro contextuais, para a gente não confundir as coisas aqui. Em primeiro lugar, a controvérsia de Alcides é especialmente teológica. O fato de analisar enunciados condicionais com a aporte de filosofia analítica é o que se está fazendo na filosofia analítica e na teologia analítica que se serve desse instrumental. Lá, as discussões de dominicanos e jesuítas era uma remontava a uma contenda antiguíssima de Agostinho com Pelágio, por exemplo. Agostinho sempre foi um grande defensor do livre-arbítrio, mas nos últimos anos da sua vida acentuou tanto a primazia da graça contra Pelágio que propriamente quase que suprimiu o livre-arbítrio. Lutero era agostiniano, herdou disso, ele tem o sola gratia. Bom, se é a sola graça, então, dependendo de como se entenda essa graça, na graça eficiente que necessariamente conduz àquele fim, então, entende-se que Deus predestina e predestina quem ele quiser. Mas aqui a questão, então, de fundo, era que, por um lado, o Concílio de Trento, anos antes, tinha se pronunciado sobre isso, sublinhando esse cooperatio, essa cooperação, né? Como você sabe, um dos pontos principais era esse, né? Do Concílio de Trento, mas não ficava esclarecido como é que isso funciona. E por isso que se deslocou, então, a discussão para um âmbito propriamente não só católico, mas também espanhol, porque não estavam discutindo essas coisas em outros contextos, mas especialmente aí na Espanha. E o que acontecia é que a leitura de Tomás de Aquino que se fazia permitia ambas as coisas. Como você viu nas citações, rapidamente, Tomás de Aquino defendeu o livre-arbítrio humano, mas até certo ponto. Porque quando vai falar da predestinação, por exemplo, você vê que a todos são predestinados, são. Então, bom, como é que vai lidar com as coisas? Essas ambiguidades, talvez, da interpretação estavam lá já presentes na tradição, seja em Agostinho, mas seja especialmente em Santo Tomás. A questão é que, por insistir na graça eficiente, os dominicanos
segundo as acusações de jesuítas, estavam se aproximando daquilo que foi reprovado, vamos dizer, nos reformadores. Isso é o Concílio de Trento interpretando os reformadores. Não sou eu falando de teologia reformada. É nesse princípio. Em compensação, aí os dominicanos diziam, mas os jesuítas, com essa questão toda da liberdade do livre-arbítrio, parece que são discípulos de Pelágio. Então, por que que, no fundo, a controvérsia ou a disputa do De Alcides nunca chegou a lugar nenhum? Chegou um momento, depois de centenas, dezenas, né, por mais de 100, quase 200 sessões, uma mais agressiva do que a outra, o próprio Papa começou a dirigir, não deu conta da coisa, não queria dividir também as duas ordens pensantes da igreja da época, somente proibiu que se acusassem mutuamente de heresia, deixou que pregassem ao seu modo, mas o que que a gente percebeu? É que a ciência média, por causa dos enunciados contrafactuais, nunca chega àquela verificação, à demonstração da verdade do que não aconteceu. Agora, por outro lado, era importante dizer que as possibilidades estavam abertas e todas elas Deus conhecia, inclusive com as consequências dela. Mas isso dá alguma responsabilidade para mim. Então, esse assento na liberdade humana tinha a ver com a presciência ou onisciência divina, porque atrelada à eternidade de Deus, não pode existir uma coisa que não tivesse no conhecimento. Então, e outra conclusão é que se transpõe a eternidade para a temporalidade. Então, nós pensamos num passado determinado em que nós não podemos voltar a fazer as escolhas, ou nem sempre podemos retomar escolhas que já fizemos. Mas quando aplicamos a concepção do passado para o futuro, fica uma coisa assustadora, porque não podemos fazer senão aquilo que tão necessariamente deveríamos fazer. Quando se pega um exemplo bíblico com outro, por exemplo, da traição de Judas, é claro que não resolve dizer, por exemplo, Judas poderia não ter traído Jesus diante do fato que traiu. Mas se não tivesse no poder dele não fazer senão exatamente o que fez, que responsabilidade tem por fazer o que tão somente deveria ter feito? Para se cumprir as escrituras, tá. Então, percebe o problema de fundo? E dentro da religião, da discussão aí do cristianismo, nas comunidades, nas pessoas, tem aqueles que ainda têm essa coisa do destino, essa coisa que Deus quis assim e que é vontade de Deus. Então, a questão não está de todo resolvida. E era difícil filosoficamente abordar esse assunto relacionado com Deus e o mundo e a contingência sem propor uma elaboração de que, no mínimo, a questão de Deus seja colocada no todo da realidade, ou numa teoria elaborada do ser como tal e como um todo. Então, não é só retórica, é para dizer, Deus não é o todo da realidade, porque eu não sou Deus. O mundo não se confunde também. Então, como é que você vai fazer isso? Bom, é a questão do esforço filosófico para refletir essas coisas e para a filosofia da religião prestar atenção, se não está partindo já de um fenômeno religioso determinado para chegar a Deus a partir desse fenômeno, ignorando que o fenômeno religioso também é mais do que a configuração de uma religião. Então, eu acho interessante, para o âmbito da filosofia da religião, esses aportes que estão colocando essas questões, porque a pluralidade religiosa mostrou que Deus não serve também de denominador comum para se falar das religiões como tal e como um todo, mas interessa que as grandes religiões elas têm consigo uma visão da totalidade do mundo. Eu acho que isso é bonito. As religiões têm uma visão da totalidade do mundo. O cristianismo tem a visão do Criador do céu e da terra. Então, quer falar de contingência? É muito simples. Tudo que não é Deus é criatura. E tudo que é criatura é contingente. Portanto, só Deus é necessário. A partir daí, duas dimensões, a necessária e a contingente, você pode pensar outras coisas. Mas isso é só a sugestão, no caso, de um grande trabalho para ser desenvolvido. Valeu? Obrigado. Muito obrigado, Padre Luiz. Muito obrigado, Joé, por essa instigante pergunta. E tem outras perguntas? Professor Nicola, se ninguém tiver outra pergunta, eu quero fazer só mais um questionamento para o professor Luiz. Por favor. Se ninguém mais tiver, né? Eu teria uma, mas eu posso falar com ele em qualquer momento. Não, por favor. Então, você... Obrigado, professor Nicola. Professor Luiz, obrigado pela sua reação esclarecedora, né? Eu tenho ainda uma questão de fundo para colocar em relação à tua exposição e os argumentos que não são como você bem colocou, meramente retóricos, não é uma sofística esvaziada, né, que vai se forjando aí, mas
Tem um dado interessante que apareceu também na tua reflexão, que é o dado da ontoteologia, né? Então, esse elemento surge quando você faz a tua exposição. E eu também gostaria de te ouvir mais, e isso no sentido de buscar cada vez mais compreensão desse tipo de discurso, tendo em vista que ele é cheio de nuances, né? Quando nós falamos de ontoteologia a partir do aspecto heideggeriano, propriamente dito, ou no misticismo de um Wittgenstein, ou até mesmo uma leitura mais pragmatista, na linha de um filósofo como William James, enfim, eu tenho a impressão de que o aspecto também mais direcionado para a metafísica, né, uma retomada da metafísica na contemporaneidade, como o professor Puntel faz, enfim, de extrema relevância. Só não ficou assim claro para mim, professor Luiz, o nítido, qual é a natureza dessa metafísica, né? Qual é o problema que ela ataca, no sentido mais objetivo, se é possível? Claro, eu sei que o assunto é complexo, mas, assim, quais categorias essa metafísica busca traçar e refazer para tratar esse tipo de questionamento que você levanta, ou questionamentos que você levanta? Se puder ajudar um pouquinho com essa ordenação aí das questões metafísicas, pelo menos as mais basilares, né? As mais basilares. Obrigado, Sr. Luiz. Então, são questões muito densas, porque para destrinchá-las teria que primeiramente dizer que metafísica tem pelo menos 6 compreensões de metafísica na história. Então, uma retomada da metafísica não é bem essa a pergunta, eu acho. Por quê? Vamos voltar, então, antes na crítica à ontoteologia. Quando você tem a ontologia como ciência do ente enquanto ente, você, no máximo, com ela tem um ente supremo, um ens pleno supremo, como Santo Tomás até, inclusive, se referiu com ente supremo até para falar de Deus. Você tem uma ontoteologia. O Heidegger se propôs, então, a fazer uma metafísica do ser. Mas, diante da estrutura linguística composicional, via dificuldades, falou da miséria ou da pobreza da linguagem para dizer o que estava querendo dizer. Porque não se tinha questionado, por exemplo, a inteligibilidade dos enunciados composicionais. O que é os enunciados composicionais? Sujeito é predicado. Sempre que você adotar essa, você está pressupondo um sujeito como se já conhecesse. Então, o problema é a categoria da ontológica, né? A categoria ontológica é o problema. Então, como é que faz essa metafísica que vem antes ou o que vem acima? Então, essa metafísica seria o que o autor chama não de ontologia, é preciso a ontologia, claro, mas uma teoria do ser ou uma einailogia. Por quê? Ontologia deveria ser ciência do ons, não do ente, né? Deveria ser do ser, não do ente. Então, para que apareça esse todo da realidade que permita determinar semanticamente os enunciados, é preciso que você trabalhe com um operador teórico de verdade nas sentenças e transforme as sentenças composicionais acomodadamente em sentenças primas, ou seja, dê espaço ao primado da sentença e não dos componentes subsentenciais. Então, isso já falou Frege, isso já falou Quine, mas o modo, então, de propor significa que, para a filosofia sistemática, abrangente, tratar dessa realidade, tratar do mundo, de Deus e tal, precisa elaborar a sua teoria, a teoria adequada à filosofia. Não é para ser aplicado em qualquer lugar ou em qualquer outra ciência, mas é a filosofia se perguntando pela linguagem ou pela inteligibilidade dos seus enunciados depois da virada linguística, depois da necessidade de prestar atenção na língua e na ambiguidade ou na falta de clareza
que os nossos enunciados têm, que funcionam bem no cotidiano, na informação, na conversa, num primeiro nível de determinação da linguagem comunicativa e informacional, melhora um pouco no nível pragmático, mas no nível teórico, que como a ciência se anuncia na terceira pessoa e com universalidade, ajuda muito uma teoria da verdade. E aí a teoria da verdade é que vai ter que mostrar que a verdade não pode ser o predicado da sentença, mas tem que ser o que está dito antes da sentença, no sentido de que aquela sentença levanta a pretensão, é uma candidata à verdade. Então, Wittgenstein anunciou isso, que haja possibilidade de determinação das sentenças, é porque antecede o todo da realidade, no sentido que diz, é o caso que é assim, é assim, es verhält sich so und so. Então, esse caso, que é assim, transformando ele é verdade, é verdadeiro, que é assim e assim. Se corresponde, na realidade, a um fato no mundo, então a gente determina. Se não, permanece um candidato à verdade. Então, essa reformulação teórica, uma reformulação que tem a ver com a semântica, mais do que a preocupação sintática, é uma preocupação semântica. Mas como é recente, porque as obras foram traduzidas essas em 2008, 2012, respectivamente, e mal começaram algumas recensões, uma e outra pesquisa de mestrado. Então, nós temos muitas coisas, tem muita coisa para discutir com ele, porque tem muitas coisas dos aportes dos analíticos com Dumé, com Frege, com Quine, com Tarski e com vários outros. É muito rica a discussão. Então, isso aqui é só uma espécie de, vamos dizer, de suscitar essa, isso mesmo, essa curiosidade, essa... os pensamentos aí na gente para lançar essas perguntas, para ver como é que ele responde. Então a gente vai atrás e vai discutindo, vai pesquisando. Eu também não poderia expor assim uma obra gigantesca como aquela, com tantas discussões em pormenores. O que eu digo é, tem uma proposta filosófica que a gente pode olhar, pode ver e pode tentar trabalhar um determinado tema com ela para ver se realmente dá conta daquilo que pretende, dá conta, por exemplo, ao abordar o assunto, o tema religião, como é o caso do nosso colóquio aqui. Valeu, obrigado. Muito obrigado. E tem mais perguntas? Então, temos tempo, é o último talk dessa sessão. Não tem mais perguntas? Ok, vou fazer uma pergunta e podemos fechar. E questa è una pergunta che già ti feci in altre occasioni, ma io non sono molto familiarizzato con questi dibattiti, che mi interessa moltissimo per tutta una serie di questioni che sto lavorando sulla onniscienza. Então, gostaria di sapere alguma cosa sobre come si dà il conoscimento, cioè una critica che foi feita, acho che talvez você già conhece, da Peter Gish, sobre essa visão molinista, che praticamente Deus conheceria também as coisas que não aconteceram e que nunca acontecerão. Cioè, que Deus teria um conhecimento não só de o que o ser humano vai fazer, mas também das várias possibilidades que poderia ter escolhido e que não escolheu. É isso mesmo? E se sim, como se dá esse conhecimento? Cioè, faz sentido a ideia de saber, de conhecer, não só algo que o ser humano vai livremente ou menos fazer, mas também o que poderia ter feito nas alternativas? Cioè, qual é o estatuto ontológico até das alternativas? É isto que... Por isso, Peter Gitch risponde negativamente, falando, olha, a onisciência só funciona no sentido de Deus já sabe o que vai acontecer ou o que aconteceu até agora. O futuro não é ainda, e então Deus não tem conhecimento disso, especialmente das alternativas que nunca foram, pior ainda. Só se deu para entender. Então, eu acho que algumas passagens de Santo Tomás, que inclusive uma delas foi citada aqui, é muito esclarecedora nesse sentido. Ele diz, bom, Deus conhece as coisas de qualquer modo que existam, mas o importante aqui é essa citação que diz assim, olha, há outras coisas, porém, que estão no poder de Deus ou da criatura e que, contudo, não existem, não existirão e nem existiram. E em relação a essas, então, não se diz que Deus conhece como conhece os existentes, mas se fala, então, da simples inteligência. O interessante é que o Molina e os molinistas podiam recorrer a Santo Tomás como os dominicanos também faziam. O problema estava já delineado aí em Santo Tomás. Então, o que não existe em ato, mas em potência, diz ele, tem nessa mesma medida a verdade, porque é verdadeiro que existe em potência, e desse modo é conhecido por Deus.
O que eu pessoalmente acho nessas discussões todas, em primeiro lugar, por ser uma discussão teológica, passou muito longe da revelação, porque não faz parte do núcleo da boa nova, da boa notícia de Jesus vir anunciar a onisciência, a onipotência de Deus. Não é propriamente isso que o Evangelho, e, aliás, se mostra muita impotência, né, no sentido da cruz e tudo isso, que faz parte da revelação cristã. E outra coisa é que existe uma certa antropomorfização, né, porque nós temos o que nós conhecemos, projetamos. E muitas vezes a gente percebe que, porque o passado fica determinado, então a gente tende a pensar temporalmente. E o problema é que a questão lá era colocada no Deus eterno. Então, dizer, não está batendo aqui a reflexão, né? Porque o que está eternamente... Aí fica dizendo, mas o que está eternamente em Deus, algo antecede à vontade ou não antecede à vontade. Mas isso é uma discussão toda muito, no fundo, complicada e que não, acaba não nos ajudando. Então, o que eu quis dizer em grandes linhas é o seguinte, olha, a teologia parte e tira e extrai e se inspira à luz da revelação. Então, quando tratar desses temas, tente não perder a revelação de vista, porque aí fica mais coerente um pouco com algumas coisas, com algumas afirmações. Mas a filosofia, por outro lado, se quiser trabalhar com essa questão dos atributos de Deus, se pergunte como Heidegger onde Deus entra na filosofia, porque não é o ponto de partida. Que não é necessariamente uma, não precisa ser uma definição de Deus, e esse é o esclarecer, explicitar essa definição é o assunto da filosofia, ou partir do todo da realidade e chegar a Deus e dizer, em última instância, é o assunto da filosofia. Não começou assim a filosofia, e então a pergunta é, em que altura, onde a gente pode colocar, com sentido, inteligibilidade, etc., essa pergunta por Deus? E se esse Deus, estamos falando do Criador do céu e da terra, não pode ser menos do que o todo da realidade. Mas nós não temos uma teoria do todo da realidade, digamos, que sustente ou que permita, ou não tínhamos. Ou, quem sabe, eu não conheço outra, mas essa falta dessa teoria do ser como tal, no seu todo, em que Deus não é o todo do ser, mas, vamos dizer, a dimensão necessária do ser, para entender, inclusive, que o contingente é contingente, porque é totalmente dependente. E o totalmente dependente pode abrir espaço para pensar a criação. E que, depois de feito esse ponto onde Deus pode ser colocado, a gente pode ajudar, pode refletir temas teológicos de maneira filosófica. Eu acho que essas relações, essas interconexões, eu acho fantástico, porque eu sou da área de teologia fundamental e agora estudo essa dimensão da religião. Então, os assuntos, para mim, sempre acabam se encontrando no meio do caminho. Eu acho que tem várias discussões sobre isso, com outras pessoas, inclusive sobre os condicionais contrafactuais, por exemplo, que mereceria um estudo também mais aprofundado, um tema mais distendido do que esse apanhado assim, muito rápido que eu fiz aqui, numa comunicação mais no sentido de uma partilha do que propriamente uma exposição acabada sobre um tema. Muito obrigado, e concordo obviamente, porque tem appunto são questões que não dá para fechar na filosofia ou na teologia, não são duas coisas completamente distintas. Aqui eu estou pensando mais nos atributos divinos, que é uma distinção, é uma discussão filosófica, senso estricto, cioè se faz sentido. Então, só uma coisa, tem outras perguntas? Qual é essa distinção entre conhecimento e inteligência que você falou? Desculpa pela pergunta basicona, cioè tipo... Não é conhecimento, mas é, você falou, inteligência. E como, que estatuto epistêmico seria? Cioè, qual é a diferença entre inteligência e conhecimento? No caso da discussão divina, não está se falando inteligência, está se falando ciência. A palavra latina é ciência, okay. Então é saber ou conhecer. Aqui está usando como sinônimo, né? Deus sabe ou Deus conhece. Então, no sentido da inteligência, eu estava falando que muitas... que a abordagem sobre onisciência, pré-ciência, o conhecimento é devedora do nosso conhecimento, do nosso saber, da nossa inteligência. Por quê? O espírito humano é intencionalmente coextensivo. Então, não tem como também tirar aí o elemento antropológico, dizer, nessa reflexão. A questão é não cair numa antropomorfização tão grande, uma projeção do homem, como tinha razão, então, Feuerbach dizer, ou Ernest Bloch e outros. Se nós partimos, se o centro é a subjetividade, o Deus que nós vamos chegar é a nossa cara. Então, não é bíblico, não é nós que somos imagem e semelhança de Deus, nós produzimos
um Deus em nossa imagem e semelhança, ou projetamos em Deus aquilo que gostaríamos de ser, como disse Ernesto Bloch. Agora, por outro lado, se a linguagem é importante, a virada tem o seu sentido e o centro é a linguagem se autodeterminando, então não é uma projeção nem do homem, nem do mundo, ou dos entes para Deus, mas é a linguagem buscando a sua expressar inteligivelmente o seu objeto, o universo do discurso, como diz Puntel, né? Então é a expressabilidade do real ou da realidade. Então eu acho que essa centralidade da linguagem não é que o sujeito fique fora, mas ele não é o centro. Então também com relação a Deus não se tem um ponto de partida, quer seja o movimento, quer seja a causa, quer seja a perfeição, quer seja cinco vias de Santo Tomás. Não, porque essa inferência é um pouco gratuita no final das contas, né? Então como ter primeiro uma elaboração de um todo da realidade para aí colocar então a questão de Deus? Bom, isso é o ponto interessante talvez da abordagem da proposta do ser, da estrutura em ser e Deus, dessas obras desse autor que eu estou estudando, e nós vamos ter oportunidade de conversar muitas vezes sobre isso, porque tive a grata satisfação de saber também que está disposto a levar adiante a orientação dos meus estudos. Desde já, muito obrigado. Obrigado, infatti vamos ter possibilidade. Muito obrigado, então está bem mais claro. Teria muitas perguntas, mas appunto, no meu caso, eu sou o primeiro que está violando o que eu falei, cioè que 10 minutos para perguntas. Então, muito obrigado, Padre Luiz, mais uma vez. Muito obrigado a todos pela atenção.